Fala galera, beleza? Mais um vídeo com você, Pedro Solenário. Tamo junto. Então, galera, hoje vamos falar sobre o quê? Tirando a habilitação, primeira habilitação. Então, solta o vídeo. Como você sabe, eu fui fazer o exame de moto, certo? Estou aqui. Habilitado! Isso! Habilitado! E é hoje que eu. É isso que eu vou falar pra vocês hoje. Os erros eliminatórios. E o que você deve também. O que você pode fazer, não. Deve fazer. Vamos lá, começando pelo lado errado, né? Fazer o quê? Lado errado não, né? O lado que te ferra. Faltas eliminatórias. Primeira, iniciar a prova sem estar com o capacete devidamente fechado. O que é estar com o capacete devidamente fechado? É você deixar ele assim, o capacete. Assim. Aqui e aqui com folga. Fechou aqui. Viseira tá levantada? Cabeça na vertical. Viseira baixada. Galera, quando eu pus meu capacete e baixei a viseira, eu falei, agora é só eu e Deus aqui dentro. Aqui. Mano, o que você não pode deixar de fazer é isso aqui, ó. Aqui em mim tem dois dedos de folga. Ela tem que ficar totalmente fechada. Na hora que eu fui fazer a prova, sem brincadeira, quando ele falou, põe o capacete, todo mundo olhou pra mim. Porque eu falei, o que eu pensei comigo, tô nem ligando. Porque assim, ela tem que estar totalmente fechada. Se fosse fazer assim, ó, vai assim, ó. E eu não tivesse vendo isso aqui, acabou. Já era reprova na hora. Eu fiz isso, ó. Pra caso a viseira não ter. Como vai, por exemplo, minha viseira fosse ruim, aquelas que é solta, né? Eu primeiro que eu não usaria esse capacete assim. Mas se ela conseguisse se soltar e ficasse assim, ó. Eu teria que ficar com a cabeça na vertical. Pra não ser reconhecido. Pra não tomar falta, né? Não ser reprovado. Eu fiz até o final. Até o final você tem que fazer isso, certo? Se você não fazer isso até o final, acabou, reprova na hora. Aqui, ó. Um dedo de folga mínima. Mínima de um dedo de folga. É um dedo de folga que tem que ter, não pode passar disso, certo? E acabou. Daqui do capacete já tá certo. Viseira totalmente fechada. Dedo mínimo de folga. Subiu na moto, vai. É assim que você subir na moto e você cometer Zeus. Esses Zeus vão te reprovar. Desse jeito, ó. Iniciar a prova, você está com o capacete devidamente fechado, devidamente ajustado à cabeça, ou sem viseira ou óculos de proteção. Descumpriu o percurso estabelecido. Esbarrar um ou mais ocones de balizamento. Cair do veículo durante a prova. Muita gente acontece isso, cara. Tipo, na hora do medo, na hora do nervoso, vai chegar no cone, vai fazer o cone, se apoia no guidão. Aí, taft, a moto acelera e vai pro choque. Certo? Ela sai de frente ou sai de traseira. Aqui, ainda estamos em faltas eliminatórias, hein? Anota isso aí, pra você que vai começar a tirar a habilitação. Não manter equilíbrio na faixa, na prancha, que é aquela, é uma pranchazinha assim, tipo uma elevadinha, que tem, é uma pranchinha amarela. Vou tentar deixar a foto do circuito aqui na tela pra vocês verem melhor. Saindo lateralmente da mesma, que é da prancha. Avançar sobre o meu fio ou ficar, ou parada obrigatória, tipo. Parou ali, tem a faixa, né? Você para, não pare, tudo bem. Não pare, beleza, você pode até parar. Mas o recomendado é que você pare antes. Certo? Eu consegui parar antes do pare. Parou? Antes de você parar. Conseguiu parar, freou? Pé no chão, certo? Pé, o seu pé esquerdo, no chão. Colocar os pés no chão com movimento em veículo, isso reprova. Como eu falei, tem que parar primeiro. Provocar acidente durante a realização do exame. Também reprova. Ó, faltas graves, 3 pontos. Que são faltas que você pede 3 pontos no próprio exame, né? Eles vão te passar com mais confiança do caramba. Mas enfim, vamos lá. Deixar de colocar um pé no chão e o outro no freio ao parar o veículo. Invadir qualquer faixa durante o percurso. Fazer corretamente a sinalização ou deixar de fazê-la. Que isso é muito importante, você deve fazer a sinalização o tempo que tem. Tipo, na minha pista, no caso, é essa daqui que vocês estão vendo agora. Tá vendo esse percurso que tem aqui? Esse percurso que tem, ela. Eu, na hora que eu fiz,
Eu bati seta o tempo inteiro. Eu bati seta o tempo todo. Não pensei duas vezes. Bati seta. Não pensei duas vezes em bater seta. Cadê? Aí eu quero fazer o percurso. Fazer corretamente, tá? Fazer o percurso com o farol apagado. Porque agora, como a lei já, já foi aprovada, não foi aprovada no ano passado, que é a lei do farol apagado. Antigamente podia fazer, antigamente todo mundo andava com o farol apagado nas estradas, mas hoje em dia não pode, o que fala é que é falta de segurança. Ridículo, mas ok, né? É a lei, a gente tem que cumprir, não adianta. É, cometer qualquer outra infração de trânsito de natureza grave. Que tipo, qualquer dessas aqui, entendeu? Faltas médias, 2 pontos. Que é que tira 2 pontos da sua prova. Utilizar corretamente os equipamentos. Engrenar ou utilizar marchas inadequadas durante o percurso. O que eu falei pra vocês? Não pode. É o que eu ia dizer pra vocês, na verdade. Não pode bater segunda marcha. No meu percurso que eu fiz, era só de primeira marcha. É testar os limites. Se você realmente iria deixar a moto morrer ou não. Certo? Aqui, não recolher o pedal de partida ou suporte do veículo antes de iniciar o percurso. O que é o pedal de partida? Aquelas motos antigas, carburada, que não tinha partida elétrica ainda, algumas já tinham, outras não. Tipo, tinha aquele pedal tipo aquele. Aquele pedal de partida que parece uma alavanca, tá ligado? Eu vou deixar aqui a foto pra vocês verem melhor. É isso aqui, ó. Tá vendo? É uma barra de ferro. Que aquilo ali que possibilitava ali, dar força ao motor de arranque, né? No dia do motor de arranque. Mas hoje não, hoje é. A maioria das motos é tudo. Mas não, é quase todas as motos. É tudo partida elétrica, certo? Mulheres não sofrem muito com isso, mas antigamente sofreram. Quem quiser andar de moto, né? Vamos lá. Cadê? Interromper o funcionamento do motor, sem justa razão, após o início da prova. Que é o quê? Deixar a moto ficar morrendo, bater embreagem, ficar trocando de marcha o tempo todo. Isso não pode nem trocar de marcha, né? Mas tem alguém que faz isso, infelizmente. Conduzir o veículo durante o exame sem segurar o guidão com ambas as mãos. Salvo eventualmente para indicação de marchas. Certo? O que ele quis dizer com isso? Aí o pessoal tá lá no percurso, solta a mão de um dos guidões, fica só acelerando, passa pelos obstáculos, certo? Só com uma mão, não pode, é eliminatório na hora. Aliás, não é eliminatório, esqueci de falar, são dois pontos, porque são faltas médias. Ou cometer qualquer infração em natureza grave, natureza média, no caso, média. Faltas leves, que são só um ponto que você perde. Colocar o motor em funcionamento quando já está engrenado. Tipo assim, nas aulas, muitos alunos, eles estavam dirigindo e beleza, estavam dirigindo, aí pá, morria. Beleza, acontece, tá aprendendo. Mas dava partida com a marcha, com o motor desligado, mas com a marcha engatada. Tipo, de primeira puxava a embreagem e ligava a moto. A moto não ia morrer, só ia acelerar. Mas isso provoca um mau funcionamento do motor. Beleza. Conduzir o veículo provocando um movimento irregular no mesmo sem motivo justificado. Que é o quê? Tá fazendo curva, deitando, pá, eu sou fera. Tipo, não, ainda não. Ainda tu não é fera, cara. Tá tirando habilitação pra isso. Regular os retrovisores durante o percurso do exame. Tipo, não encosta em nada. Tá ligado? Tá no exame, tá no guidão aqui, meu, vai de primeirinha, vai de boa, não encosta nada, não encosta, tipo, não tô vendo direito. Dá uma baixadinha só, tá, mas aquela baixadinha que o examinador não vai perceber que você tá baixando, porque se você faz isso aqui assim, ó, você tá aqui na mão, você tem que tá ereto, você faz isso só. Ele vai olhar, reprovado. Entendeu? Ou vai tirar ponto de você. Qualquer outra fração de natureza leve. Natureza leve. Então, galera, o que você deve fazer para não ser reprovado? Primeira coisa, manter a calma. Segundo, se concentrar. Terceiro, pedir orientação. Quarto, não ultrapassar limite de velocidade, porque o limite de velocidade no percurso, se você olhar no painel de outros vídeos, tipo aqui no YouTube, o pessoal gravando, tá, do capacete, eles estão mostrando que no caso é 5 ou 6 km por hora. Não passa disso.
não chega a 8, 9 km por hora. Vai chegar a 8, vamos, desculpa falar, no, na curva, você tem que manter num 7, 8 km por hora, no máximo, não passa disso. Se chegar bater 9 ou 10, desculpa falar, se bater 9, lascou. Eles vão achar que você tá correndo. Você tá correndo, né? E ajuste de capacete, certo? Como eu já mostrei pra vocês, capacete tá com a caviseira totalmente fechada. Um dedo de folga na alcinha do no lacre, certo? Do capacete, do lacre, lacre do pescoço. É um dedo que você tem que passar. É... Não pode, o que eu ia dizer, não pode pôr o pé no chão. Se pôr o pé no chão, lascou, certo? Mantém sempre a calma. Pede instrução pro seu instrutor. É, chega antes do percurso. Ah, o coisa vai começar só 8 horas, por aí. Chega às 7h30. Eu, ontem, de tão nervoso, tão ansioso que eu tava para começar logo o exame, eu cheguei às 6h50. Tipo, na outra, em outra cidade que eu tava, que eu tô tirando a habilitação. Eu moro em Praia Grande, tô tirando Vicente. Eu cheguei lá às 6h50. O negócio começava às 8 horas da manhã. Isso é brincadeira. Aí deu 7h30, nada, 6h30, nada. Mas 6h30, tipo, era umas. Quando deu 7h15 por aí, já tinha gente pra caramba. E assim, porque o pessoal tá tudo a milhão, já tá tudo afoito, quer ser os primeiros e tal. E eu, particularmente, eu queria ser, tipo, o terceiro ou o quarto. Eu fui o número... Tá aqui número 37. Eu fui o número 37. Graças a Deus eu consegui passar, galera. É meu sonho, eu sempre falei pra minha mãe, sempre falei pros meus pais, sempre falei pro... Pra minha família, todo mundo sabe que era meu sonho tirar minha habilitação. Minha mãe queria tirar pra mim, tá? Mas eu falei, não, eu vou atrás, eu vou conseguir tirar minha habilitação. Mesmo que eu não gaste nada. Galera, isso é difícil de gastar. Quando eu tava com a minha gastando dinheiro, juntando dinheiro pra minha habilitação, não gastava era nada, nada. Graças a Deus, consegui pagar tudo à vista, tudo. Então é isso aí, galera. Espero que vocês gostaram de mais um vídeo. Espero que esse vídeo ajude vocês na hora que vocês forem fazer, né, a categoria A, pra você que quer tirar... sua habilitação da categoria A e B. Logo, logo vou mostrar. Se eu passar, vou mostrar pra vocês como é que faz no carro também. Meu carro, logo, logo, o exame do carro já tá vindo logo, logo. E é isso aí. Valeu. Deixa o like aqui embaixo que ajuda bastante. Se inscreve no canal pra não chegar a 200 inscritos, que é a nossa meta.